Tudo bom? Beleza? Nessa parte da aplicação, já feito um montante para a aplicação do ripado, o efeito cimento queimado com textura já aplicado. Agora vem as peças ripadas. Esse ressalto é devido à questão do LED. Vou mostrar agora para vocês aqui, em primeira mão, o material que vai ser aplicado naquela parede lá. Olha só, já vem um plastificado de alta durabilidade, conhecido como WPC. Esse daqui é o verdadeiro. Assim seguimos. Bom final de semana, fica com Deus e até mais.